dia 10 aí do 12 de 2019. Tô na rodinha aqui com o Xelante de trabalhar. Cuida, cuida. Cuida. Cuida, que isso é o conhecido aí pela galera como Carequinha. Na minha mão aqui ele tá como confusão. Cuida, cuida. Bora, papai, dá o tom. Aí tá certo. Bora. Dá a despedida da galera do grupo aí. Cuida, menino. Tchau e obrigado.